João na área, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo de Mundo Redstone aqui do canal JVG Game. E hoje, como vocês estão vendo, eu peguei um cavalinho aqui. O nome dele vai se chamar Pé de Pano. Não, Tonton. Tonton, pode ser? Deixa eu pegar e botar uma bigorna aqui. Botar uma bigorna danificada. Desculpa, galera. Tá. Esse negocinho do mobzinho aqui incomoda pro caralho. E deixa eu botar um pouquinho mais pra cima, só pra mim ver. Calma aí, galera. Deixa eu mudar de lado. Aí. Aí. Deixa eu achar aqui. Jesus humilha Satanás. Só vou botar o nome do cavalo aí de Tonton, né? Ô, merda. Tonton, vou botar Tom. Tom. Pronto. Isso aqui é etiqueta normal. Tonton. Que? Tonton. Opa! Desculpa, Tonton. Opa, já botou. Tá. Agora a primeira coisa que eu vou fazer é um incinerador automático aqui, tá? É fácil, é simples e não gasta muito bloco. Eu ia por enquanto fazer isso aqui. Tá. Pode fazer tipo na coisa que tu quiser, tipo, se tu quiser fazer tipo assim, botar o ejetor tipo aqui. Calma aí, deixa eu fazer um pouquinho mais alto. Assim. Colocar, preciso de ejetor. Ejetor. Aqui, ó. Só que depende, né, galera? Eu vou fazer um incinerador pequenininho aqui, ó. Fazer uma proteçãozinha aqui. Essa coisa aqui do tem como tanto. Aqui, ó. Aqui eu vou precisar de deixa eu me ajeitar aqui. Bem, ejetor, um aqui e um aqui, certo? Agora vocês vão precisar de um negócio muito bom, que é um isqueiro. Se vocês querem, ó, bola de fogo também funciona. Só que daí tu tem que botar um pack, tipo, que daí, ó. Aqui, eu vou te mostrar com bola de fogo, ó. Que não funciona. Calma aí, deixa eu chegar. Ó. Olha só o que faz. Também não funciona. Então é isqueiro, né? Isqueiro mesmo. É isqueiro mesmo aqui, ó. Calma aí. Aí. Ah, vagabundo. Pronto. Agora vai. E aí, consegui. Aí, ô, Silver! Tá, então vamos parar de brincar. Aí, botei em tudo já. Olha, galera, eu não vou falar a verdade aqui pra vocês, porque... Olha, primeiro é só passar um fio. Passar uma fiação. E segundo, que é muito fácil, só tu pegar, ó. Deixa eu achar o bloco que eu tava. Aqui. Aqui, ó. Tchau. Opa. Ixi, não foi feio, ó. Essa merda aqui do mob.
Calma aí, eu fiz errado. Vou botar aqui. Acho que agora vai dar certo. Não deu de novo. Calma aí. Tem alguma hora vai dar certo. Vai ter alguma hora que vai dar certo. Olha. Galera, dá pra fazer tipo aqui, ó. Eu acho que dá. Vou botar tipo um negócio aqui, ó. Tá, mas ó, tá simplesinho. Bonitinho. Aqui. Fazer um churrasco. Aqui, ó. Eu vou ter que tapar aqui. Para, né? Incinerador. Facilzinho de fazer. Não é difícil. Também não é fácil de fazer. Tipo assim, tu tem vários tipos. Tu tem pra fazer incinerador de item, que nem esse aqui. Ou tu pode fazer tipo um dropper, sabe? Não um dropper, como é que eu posso dizer? Tu bota as coisas no baú e automaticamente ele joga na lava ou no fogo, não sei. Pode ser que eu faça assim, mas ó, a primeira coisa, facilzinho, bonitinho. Só que não ficou tão bonito assim, né? Porque vai aparecer tudo redstone ali. E aparecer redstone é a pior coisa. Ixi, merda. Deu merda. Desculpa, galera. Desculpa. Tá? Desculpa. Perdoe-me mesmo, galera. Essa merda aqui de Minecraft que buga ainda. Ó. Eu vou ver um vídeo do YouTube pra ela entrar. A internet tá ruim, sabe? Aqui, ó. Ficou bonitinho. Sagaz Enderrise. Agora tem um probleminha que eu vou ter que consertar. Essas redstone não vai ficar aparecendo aqui. Pronto. Não vai ficar aparecendo aqui, por quê? Galera, porque eu fui burro. Tipo, pra que eu peguei um bloco se tava na redstone? Aqui, ó, só botar um bloco, ó. Ó, vale igual. E passa carga até esse aqui, ó. Pronto, ó. E depois pagar. Depois pra pagar é só botar um em cima aqui, ó. Deixa eu pegar bem certinho o bloco em cima. Deixa eu pegar bem certinho o injetor aqui. Pega aqui, né? Vai ficar meio feio. Não importa. Tá? E o meu é simplesinho mesmo. Aqui, ó. Aqui não vai funcionar ainda, né? Então a gente vai ter que quebrar aqui e vir aqui. Vai funcionar? Vai. Então agora é só hora de botar um balde com água em cima. Calma. Pronto. Pronto. Isso aí.
Galera, isso aqui vai ser, como eu posso dizer, a nossa lareira da casa. Lembra que eu falei que eu vou precisar de uma casinha por enquanto? Não, mas mais pra frente. Quem assistiu o último episódio viu. Aí. Ué, tá tudo. Ah, você é bode d'água. Por que que não tá indo? O que houve aqui? Vegetou? Ah, tá ligado. Tipo aqui. Oh, não vai dar certo. Que qualquer coisa nós quebramos aqui mesmo. Deixa eu achar alguma coisa que apague fogo. Então vale a água lá pra nós aqui mesmo. Ah, galera. Correia automática. Certo? Volta. Cara, definitivamente eu não consegui fazer isso aqui automático. Isso é o problema. Tem que fazer uma fiação diferente. Agora ficou feia. Na terra você não confiou. Então vai. Agora ficou feio, deu certo. A segunda batida é água. A terceira eu retiro a água. A primeira é fogo. Aí, galera. Quer botar até um vidrinho aqui em cima, ó. Fica bonito. Certo, galera? Então eu vou acabando esse episódio por aqui, né? Nós fizemos esse negócio automático. Só deixa eu tirar essa merda aqui. Tá, é simplesinho, tutorial simplesinho. Só que deu algumas coisas erradas. E sabe quando a tua mão tá gelada, sabe? Que parece que endurece a metade da mão. E parece que tu molha assim, parece que tira um pedaço, sabe? E tu mal passa o dedo assim, parece forte. Minha mão tá bem assim, bem doída. E ficar na mesma posição, gravando vídeo. Tá, galera, mas então foi isso, tá? O Tonton vai dizer tchau pra vocês. Tchau pra vocês! Então, tchau.